obrigado por assistir, cara, do trabalho, porque eu não sabia nem um pouco fazer mashup. Clica nesse bolotão aí pra ver um vídeo aí top. E clica aí embaixo pra se inscrever, porque isso ajuda muito. E deixa o like também, porque, né? Aproveita que já tá aqui. E é isso, e tchau!